Boa tarde, seja bem-vindo ao Estádio do Restelo para o penúltimo jogo da quarta jornada. O Bolense, em caso de vitória, sobe para já ao terceiro lugar do campeonato. O Vitória de Guimarães, em caso de derrota, mantém a última posição da prova. Os minhotos que vêm de uma importante vitória europeia frente ao Wisla Cracóvia, tricampeão da Polónia. O Bolense que vai alinhar com Marco Aurélio na baliza, e vemos Beto, jogador do Benfica, na bancada a acompanhar este jogo. Não são muitos os adeptos presentes. Dizia Marco Aurélio na baliza, Amaral, Pelé, Gaspar e Vasco Faísca, quarteto defensivo, Sandro Gaúcho, Paulo Sérgio, Pinheiro, Silas, José Pedro e na frente o camaronês Mayong. A equipa do Restelo orientada por Carlos Carvalhal. O Bolenses que não pode contar com o ex-vimaranense Diur Devetes, está lesionado. Rolando e Ruben Amorim ficam de fora das opções de Carvalhal, apenas por opção técnica. Jaime Pacheco, um jogo importantíssimo, depois de 3 derrotas em 3 jogos para o campeonato. Volta a apostar em Paiva. O antigo jogador do Maia vai estrear-se na Superliga, ele que se estreou com a camisola do Vitória Minhoto nas competições europeias. Depois, quarteto defensivo com Mário Sérgio à direita, Jeromel, Kleber e Rogério Matias, Moreno, Svard, Neca, Benachur, Saganowski e Targino. Será a grande novidade na equipa. Vitória de Guimarães sem 2 jogadores habitualmente titulares. Flávio Meireles está castigado, Dário está lesionado. Dizer também que o árbitro é o setubalense Lucílio Batista. João Carlos Pereira, boa tarde, muito rapidamente. É um jogo que tem tudo para ser um belo espetáculo de futebol entre 2 candidatos assumidos à Europa, apesar da classificação não mostrar isso. Boa tarde. Perspectiva-se na realidade um bom jogo de futebol. Temos frente a frente 2 equipas de inegável qualidade técnica, com plantéis recheados de bons jogadores. O Belenenses que vem ou dá continuidade a um trabalho iniciado pelo Carlos Carvalhal na época passada, entrou muito bem no campeonato, ou pelo menos está a fazer uma prova com um percurso vitorioso. E do outro lado, o Vitória de Guimarães de Jaime Pacheco, que apesar de ter iniciado mal a prova, terá todas as condições para retomar o caminho das, ou de encontrar o caminho das vitórias para o campeonato e fazer uma boa prova, porque na realidade tem potencial para isso. Entram as equipas, sai a Sport TV para uma curta pausa, já regressamos para o jogo, até já. Pouco víamos a animação entre Carlos Carvalhal e Jaime Pacheco, posição bem mais complicada para o técnico do Vitória de Guimarães. Do outro lado, maior tranquilidade para Carlos Carvalhal. Jorge Galão, boa tarde. Não sei se será possível falar desde já com o técnico dos Azuis do Restelo. Vamos ouvir Carlos Carvalhal, muito boa tarde e rapidamente em direto para a Sport TV. O que é que espera desta partida? Espero que seja um bom jogo, que a nossa equipa consiga exibir a fluência de jogo que teve. Espaços no jogo com Leiria e fundamentalmente no último jogo, e que possamos ganhar. Muito obrigado. As palavras de Carlos Carvalhal, vamos ver se ainda conseguimos ouvir dentro de segundos algumas palavras de Jaime Pacheco. Daqui a pouco o início do jogo, enquanto Jorge Golão não vai chegar à fala com o técnico Jaime Pacheco, recordar Marco Aurélio, Amaral, Pelé, Gaspar e Faísca, Sandro Gaúcho, Paulo Sérgio, Pinheiro, Silas, José Pedro e Mayongo, 11 do Bolenses. Do outro lado, Vitória Guimarães, Paiva, Mário Sérgio, Jeromel, Kleber, Rogério Matias, Moreno, Svard, Benachur, Neca, o ex-Bolenses, Saganowski e Targino. Força, Jorge. Bom, parece que já me pensei que não quero prestar declarações, uma vez que o jogo vai já começar e quero estar, e sim, concentrado na partida. Arranca a partida. Kleber, um antigo jogador do Bolenses,
tal como o Neca. Do outro lado do conjunto do Restelo, há três ex-jogadores do Vitória de Guimarães, um não poderá jogar. Diurda Evento está lesionado. Ataca o Vitória de Guimarães, ali atrapalham-se Saganowski e Targino. João, é a grande novidade na equipa minhota, apresentar a velocidade de Targino em detrimento de Manuel. Falava-se que seria o brasileiro a aposta para o Wolf face à saída de Dário. Sim, em termos de alterações, neste caso forçadas, é a única nota a ter em atenção. Na realidade, surpreende, embora não tanto, devido às dadas as características de Targino e a necessidade de se calhar trazer um bocadinho mais de velocidade e mobilidade à sua frente de ataque. Está no banco suplente Manuel, o jogador que era apontado como titular. Em relação ao centro do terreno, a troca entre de Flávio Mareles por Moreno figurava-se natural que fosse esta a opção de Jaime Pacheco. Falta cometida sobre Maion. Referência para os bancos de suplentes. Do lado da equipa de Carvalhal, Pedro Alves, guarda-redes suplente. Rui Ferreira, ex-vimaranense. A Amada, de regresso às opções de Carvalhal. Romeu, outro ex-vimaranense. Sousa, Fábio Januário e o brasileiro Ricardo Araújo. Do lado do Vitória de Guimarães, guarda-redes Nilsson, que tinha sido titular nos três jogos para o campeonato. Paulo Sérgio, Medeiros, Dragoner, Manuel, Rivas e Pinta Silva. Ataca o Bolenses. Silas. Não se entendeu agora nem com o Mayong, nem com o José Pedro. Silas, que tem tudo para ser uma das figuras deste campeonato, para já a começar muito bem. É, sem dúvida. Um jogador de grande qualidade. Um jogador que tem características e potencial para resolver alguns dos jogos. É um jogador que tem vindo a crescer em termos competitivos e afigura-se como uma das figuras de eventual notoriedade neste campeonato. Ele que já tem experiência no futebol internacional, jogou em Espanha, no Elche e no Ceuta, jogou também em Inglaterra no Wolverhampton, mas uma belíssima época também no Marítimo, fora de jogo, claríssimo. Targino olhou apenas para a bola, descurou o seu posicionamento e inteligentemente a linha defensiva do Belenenses deu uns passos no terreno, subindo e deixando a mercê de fora de jogo. Ainda em relação a Silas, é curioso lembrar que ele não esteve na única derrota neste campeonato do Belenenses, precisamente na primeira jornada frente ao Sporting. Exatamente, em Alvalade. Dois jogos, duas vitórias para Silas. O Belenenses, que conseguiu ganhar em casa a União de Leiria, ganhar fora em Penafiel. Em ambos os jogos marcou 3 gols. A única derrota considerada normal em Alvalade por 2-1. Sim, mas esta equipa de Carlos Carvalhal tem potencial, tem organização para também, junto das equipas mais conceituadas da nossa prova, fazer bons resultados. Do outro lado, Vitória de Guimarães, 3 jogos, 3 derrotas, em casa com o Naval e Sporting de Braga, fora de casa em Vila do Conde por 3-1, 2 derrotas caseiras por 2-0. Foi na realidade um mau início de campeonato, mas é uma equipa com muito potencial, tem um excelente leque de jogadores, fez uma alteração profunda no seu plantel, mudou também a liderança técnica da equipa e isto tem o seu preço. Corte de Amaral. O tapé de canto foi de Neca. Muitos cantos marcou Neca neste estádio. Ele esteve 8 anos em Belém. Outra vez o número 10 do Vitória. Ao cruzamento. Pontapé de baliza para o Belenenses. Um gesto técnico defeituoso por parte de Neca. Não tocou bem na bola. Nesta situação ele tentou tocar na bola com a parte interior do pé, não foi bem sucedido e a bola acabou por se perder pela linha de fundo. Jorge, panorama desolador nas bancadas, ainda para mais se nos recordarmos das palavras de Coadriança, técnico do Porto, que criticava precisamente aquilo que se vê no Restelo, num clássico do futebol português.
infelizmente, mas aqui no Restelo já não se pode dizer que seja uma situação virgem. Pouco público, de qualquer forma, para já bastante animado, sobretudo ali a claque dos dublinenses, a Fúria Azul. Lançamento para Mayong, a ser puxado outra vez por Kleber. É a segunda vez que tal acontece. Subida dos centrais da formação do Restelo. É, mas é precisamente essa indicação que o Silvio Batista faz ao Kleber, apontou-lhe com os dedos que é a segunda vez, para a próxima não lhe perdoa e mostra-lhe mesmo o cartão amarelo. Temos há pouco panorama desolador nas bancadas, pontapé livre para José Pedro, outra das figuras da equipa neste início da época, já marcou dois golos. O Belenense é muito forte neste tipo de lances, a bola é cortada na direção da baliza, uma trajetória curvilínea mas muito forte. À procura dos jogadores de maior envergadura física no coração da área. Neste caso, a bola acabou por se perder no primeiro homem após a barreira do Guimarães. Era o Moreno. Exatamente. Mais uma falta favorável ao Belenense. Vamos ver se José Pedro agora consegue bater melhor o livro. Temos aqui frente a frente dois estilos completamente diferentes de futebol. De um lado o Belenenses, que quando tem a posse da bola tenta ocupar o máximo os espaços do campo de jogo. Sai melhor, agora o livre cabeceamento, perigoso. Primeira situação de algum perigo. Cabeceamento de Mayong a sair por cima. Penso que terá sido Pelé. É, foi o Pelé, confirmo. E dizia eu, o Belenenses, uma equipa quando tem a posse da bola, faz uma grande ocupação dos espaços do campo de jogo, e o Guimarães, que essencialmente concentra muitos jogadores no corredor central e procura um jogo mais objetivo e mais direto. Jean Pacheco já assumiu que prefere o 4-3-3 para as suas equipas, no entanto foi em 4-4-2 que ganhou aos polacos, e a equipa que ganha não se mexe e mantém o esquema. Sim, para esta partida. Sem dúvida. Por vezes é uma questão de ter os jogadores de opção. Também... Às vezes há jogadores para jogar nos dois sistemas, um funciona, o outro não, e os técnicos têm que estar atentos a estas situações, porque na realidade o mais importante de tudo é vencer jogos. Passe para a posição irregular do polaco Zaganowski, internacional polaco. Ele que tem o único golo do Vitória de Guimarães no campeonato. Vitória de Guimarães vai, de acordo com o seu posicionamento, vai ser uma equipa extremamente incómoda, porque vai criar muitas dificuldades para o Belenenses construir o seu jogo. Passe longo à procura de Paulo Sérgio. Esta aglomeração de jogadores no centro do jogo cria muitas dificuldades à equipa adversária. Mário Sérgio, José Pedro, sem nexo agora o passe. Quase 10 minutos de jogo, 0-0 no Restelo, apenas uma situação de algum perigo, aquele cabeceamento de Pelé. Pé de baliza para Paiva. Mayong recupera o Vitória. Paiva. Pinheiro. Paiva fora da baliza. Pinheiro com remate de muito longe. Bela intervenção de Paiva. Numa primeira fase parecia que Pinheiro tinha perdido algum tempo para tentar o chapéu. O que é certo é que depois decidiu-se em força para uma boa intervenção de Paiva. Pinheiro tinha reparado que o guarda-redes estava adiantado, não conseguiu executar rapidamente, mas depois deu sequência à opção que tinha já tomado na sua cabeça e arriscou, e muito bem, e o guarda-redes Paiva a fazer uma excelente intervenção. Muito bem, de canto para a equipa do Restelo. Era curta. Silas. Demasiado chegado ao primeiro posto. Bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa do Vitória de Guimarães. Pinheiro, que marcou também o primeiro golo do Belenenses no campeonato. Um golo que foi muito falado. Também remate de meia distância.
É, mas foi uma boa opção do Pinheiro, uma vez que está muito vento, favorecendo esta primeira ataque o ataque do Belenenses. Boa intervenção de Paiva, sem experiência de primeira divisão. Tem, no entanto, 6 anos de Liga de Honra, que é também uma competição profissional, apesar de não ser o mesmo. Sim, mas é um jogador que, à imagem de outros, tem qualidade e tendo neste caso uma oportunidade, seguramente não a vai deixar de agarrar. O Paiva, que logo após o remate do Pinheiro, pediu desculpa aos seus colegas, uma vez que o lance partiu de uma má posição de bola sua. Exatamente. Targino. Lançamento para os Minhotos. Autêntica revolução na formação do Vitória de Guimarães. 16 reforços. Algumas saídas que os adeptos não compreenderam muito bem. Sabe-se que os adeptos do Vitória de Guimarães são os que mais puxam, os que mais interessados estão na carreira da equipa. Recordo, por exemplo, da questão da baliza, com a saída de Palazzi, que agora até não tem clube. Que era titularíssimo do Vitória. Uma intenção clara de, por parte dos responsáveis do Vitória, de fazerem uma renovação no seu plantel. E penso que poderão ganhar a aposta se esta equipa continuar a ganhar jogos. Livre para o Vitória de Guimarães. Falta cometida sobre Neca. Há pouco notou-se que Vasco Faísca tinha a bola em seu poder e não tinha soluções. Os passos, as linhas de passe estavam completamente ocupados e naquele caso haveria necessidade de tirar a bola da zona de pressão do adversário e rapidamente procurar uma zona do campo mais disponível para circular a bola. Recupera o Vitória. Mário Sérgio. Svard. Bem jogado. Benachou foi a grande figura do Vitória Guimarães no jogo europeu. Targino. Consegue passar Targino e há falta. E cartão para Amaral. Muito bem, Targino 1 contra 1. A conseguir desequilibrar Amaral com uma simulação e depois aproveitar o toque para sacar uma falta numa zona perigosa e arrancar também um amarelo a um jogador que pode eventualmente, cujo rendimento pode eventualmente ser condicionado por isso. No banco do Vitória de Guimarães ainda se levantaram a tentar pedir uma grande penalidade. A repetição mostra que a falta é claramente fora. Penso, e atenção ao pé direito do Neca. Penso que o Neca ou eventualmente Saganowski, por favor. Mário Sérgio, também. Mário Sérgio. Terão condições de bater esta bola com alguma eficácia. E parece que é mesmo Mário Sérgio. Remate de Mário Sérgio, bola por cima. Neca, que marcou alguns golos com a camisola do Belenenses de livre direto. Numa zona de terreno mais central à baliza. Mate sem perigo de Mário Sérgio. Marco Aurélio a controlar a situação. Estamos numa fase em que o jogo não está muito, muito dinâmico, as equipas estão muito encaixadas, há muito poucos espaços, a bola está a circular muito lentamente, ou pelo menos não tão rapidamente, de forma a criar desequilíbrios defensivos no oponente. Penso que com o avançar do jogo, esses espaços vão começar a aparecer e depois sim o futebol tornar-se-á mais fluido e mais agradável aos espectadores. Sandro Gaúcho. Paulo Sérgio. Recuperação de Mário Sérgio. Svard. Deu boas indicações este dinamarquês nos primeiros jogos do Vitória. Sim, parece ser um jogador de grande qualidade. Aliás, penso que o Vitória de Guimarães conseguiu fazer reforço do seu plantel com jogadores de qualidade. É verdade que nunca jogou, mas Svard já pertenceu aos quadros do Arsenal, ex-campeão inglês, e só isto diz quase tudo. Sim, um jogador que era titular do Brøndby, não é seguramente um jogador sem qualidade. Rogério Matias, bater em Amaral, lançamento para o Vitória de Guimarães. Benachur e com um balão à procura de Saganowski. Silas consegue manter a posse de bola. Silas
reparem na forma excelente como Silas consegue colocar o corpo entre a bola e o adversário e ganhar vantagem sem perder a posse da bola. Lançamento para o Vitória de Guimarães. Ele ficou muito satisfeito com o Pinheiro, que demorou algum tempo a devolver a bola. Sim, não lhe deu a solução que ele necessitava. Neca. Benachour. Marcou um grande golo. Então, Vizla Cracóvia. Sim, outro jogador de qualidade. Cruzamento, Targino. Alguma confusão e é pontapé de canto. Muito ativo o número 7 da equipa minhota. Exatamente aquilo que Jaime Pacheco queria, fazendo a troca entre Manuel e Targino. Mobilidade. Canto da Neca, afasta a defesa do Belenso. A mata bater em Silas. Svarde, bem jogado por Svarde. Amaral na recuperação para Belenso. Pinheiro. Passo de risco de Pinheiro. Benachour. Pode marcar o Vitória de Guimarães, o remate e o gol. Benachour a fazer 1-0 para o Vitória de Guimarães, com grandes responsabilidades, mais do que para Pelé, parece-me, João, para Pinheiro. É um passe de risco mal efetuado. Benachour na recuperação e no primeiro gol do jogo para a equipa melhor. É uma perda de bola numa zona de risco. Nestas zonas do campo não se pode perder bolas. Dada o posicionamento dos jogadores do Guimarães, muito aglomerados na sua zona, conseguiram aproveitar esta bola perdida para, com um bom pontapé, fazer o primeiro gol. Depois o remate não dá a mínima possibilidade de defesa ao guarda-redes Marco Aurélio. Está irritadíssimo Jorge Golão, o técnico do Belenenses, Carlos Carvalhal. Como é natural, não ficou nada satisfeito com este gol consentido pelo Belenenses. Obviamente, pelo contrário, muita festa no banco do Vitória de Guimarães, sobretudo de Jean Pacheco, numa altura em que também acabou por ser lesionado o Targino, mas creio que está recuperado e vai, dentro de segundos, reentrar em campo. É um gol que pode animar o jogo. Estava, como dizia o João, muito equilibrado, muito empatado também, para além do resultado. É urgente que o Belenenses consiga dar mais dinâmica ao seu jogo. Caso contrário, não vai criar dificuldades ao Guimarães, que está muito povoado, com os seus jogadores a povoarem muito bem a zona central do terreno e o centro do jogo. Isso facilmente vão anulando as investidas os jogadores do Guimarães. A bola tem que circular mais rapidamente e mais fluidamente. É um disparate de Amaral. O adversário na frente, mesmo assim tentou remate. Silas. Bola para José Pedro. Está preparado para regressar à partida. Targino. Está em Alcântara. Rogério Matias. Saganowski. Posição legal do Targino. Targino pede a substituição. Exatamente. Deve ter um problema físico o Targino. Ainda tentou o regresso à partida, mas não parece em condições. Ele está agora outra vez no relvado. Enfim, podia evitar-se o estar deitado dentro do terreno de jogo. Podia perfeitamente sair. É tempo perdido desnecessariamente. Mas enfim, parece-me são ser aquelas Paulo coisas Sérgio do futebol português. Adiante. Parece-me ser Paulo Sérgio o jogador que o vai substituir. Pelo menos ele já começou a fazer alguns exercícios de aquecimento. Já tirou inclusivamente o fato de treino. Recuperamos alguns dos melhores momentos da partida até agora. Melhor oportunidade para o Belenenses. Remate de Pinheiro. Ele que estaria na origem depois do golo do Vitória de Guimarães, com um mau passe. O Pinheiro que agora aproximou-se um bocadinho da linha lateral e ouviu das boas do Carlos Carvalhal. Aliás, continuam a ouvir. Paulo Sérgio não é um jogador para atuar tão adiantado como Targino, é mais um jogador de linha, de ir à linha cruzar. Bom passo para o outro Paulo Sérgio, grande penalidade. Ou não? O árbitro assinala, fica a olhar para o auxiliar que nada lhe diz. Penalti para o Belenenses, conquistada por Paulo Sérgio, apesar de alguma hesitação. O árbitro Lucílio Batista assumiu a decisão
com alguma demora, é verdade, mas assumiu a decisão. Mas é uma jogada que deixa, no mínimo, algumas dúvidas. Vamos ver. Deixa, sem dúvidas. Não há dúvidas. Grande penalidade. Paulo Sérgio tenta... Não há grande penalidade, claramente. Aproveita a saída do guarda-redes e depois lança-se para o chão. E o árbitro não tinha segurança em relação à decisão. Olhou para o seu auxiliar. Que também nada lhe disse. E ele acabou por assumir... Assumiu mal, Lucílio Batista, já que, João, não sei se concordas, não há grande penalidade no guarda-redes sobre Paulo Sérgio. Na perspectiva em que a imagem nos passa, não há. De qualquer forma, não é fácil para o árbitro tomar este tipo de decisão. Meion pode empatar o jogo logo a seguir ao golo do Vítor Guimarães. Ao golo de Benachou. Vamos ver o que faz o camaronês. Meion, o remate e o golo do Belenenses. Empata um no Restelo. Mayong a fazer a igualdade é a melhor reação possível ao golo marcado aos 16 minutos, empatar aos 20. É, mas penso que com os golos poder-se-á ter ganho não só a festa que os golos proporcionam na realidade, mas poderá também ter ganho o espetáculo, porque a partir deste momento as equipas não irão de certeza absoluta jogar da mesma forma como estavam a fazer, pelo menos até ao primeiro golo. E agora é Jean Pacheco que está irritadíssimo, provavelmente ainda inconformado por causa da grande penalidade. Eu queria dizer que de facto é perto da zona onde me encontro, é um lance difícil, também fiquei com a impressão que não havia nada, de qualquer forma, não era uma decisão fácil para o árbitro desta partida. Não é. Dei as dúvidas também do Lucílio Batista. Paulo Sérgio acaba por ludibriar o árbitro, penso que terá sido isso, mas na realidade não há aparentemente grande penalidade. Paiva viu também o cartão amarelo, agora e a partir deste momento mora no Restelo o melhor marcador do campeonato. Mayong, 4 golos na prova. Jaramel, jogador brasileiro. Passo longo à procura de Saganowski. Pé livre para o Vitória de Guimarães. Não deixa de ser curioso que falava-se na possibilidade de Manuel ser titular, acabou por ser Targino a aposta. Saindo o Targino, não foi Manuel o jogador a entrar na equipa do Vitória de Guimarães. São o tipo de opções que os treinadores têm que fazer. Na realidade, o resultado estava favorável e houve a clara intenção de não descurar a capacidade da equipa de recuperar bolas e de ter alguma contenção tática, digamos assim. Amaral, lançamento para o Belenenses. Eu continuo a dizer que o Belenenses terá que circular a bola mais rápido, tem que fazer variações do centro do jogo de forma mais dinâmica e mais segura, para criar alguns problemas ao Guimarães. Caso contrário, não vai conseguir, porque o Guimarães, na realidade, tem os espaços muito bem fechados na zona da bola. Com o gol sofrido, dizer também que o Vitória de Guimarães, candidato à Europa e último classificado do campeonato neste momento, tem, juntamente com o Penafiel e a União de Leiria, a pior defesa da competição. 8 golos sofridos. E ainda não terminou a quarta jornada para a formação de Jair Pacheco. E há pouco, com aquele gol de Mayong, o Belenenses passou a ser, à condição, o melhor ataque deste campeonato. Com 8 gols. Estava empatado com o Porto e, imagino-se, com a Naval, 1º de maio. Formação de Manuel Cajun. Sim, uma equipa que, surpreendentemente, está bastante realizadora, pelo menos em termos de gols. Também nota há pouco para o Pinheiro, ele tinha ouvido das boas do treinador Carlos Carvalhal e logo no lance-se fez aquela abertura fantástica para o Paulo Sérgio. Muito mérito Paulo Sérgio, que vislumbrou espaço de penetração e faz uma diagonal fantástica entre os centrais, fugindo muito bem ao fora de jogo e criando uma possibilidade de se isolar perante o guarda-redes. Lançamento para Rogério Matias, é um jogo especial também para ele, jogo 200 na Liga Portuguesa. 5 vezes internacional. Uma pessoa bem bonita. Ele que não é, por vezes, muito amado pela própria massa adepta do clube,
que é certo é que é um jogador de grande regularidade. Exatamente. E também eficaz. Muito seguro a defender. E não terá sido por acaso que o selecionador nacional frequentemente recorreu a ele para as suas convocatórias. Falta cometida sobre Amaral, mas uma falta importante porque já saiu outra vez o passe para Paulo Sérgio. Livre para Gaspar. Central muito experiente. Décimo clube na carreira deste defesa central, que até já passou pelo Futebol Clube do Porto. Paulo Sérgio. Que também já teve a sua oportunidade para jogar no estrangeiro. É o Solnado, conhecido ator. Presente no Restelo. Vai haver também uma cerimónia ao intervalo de consagração de campeões do Bolense. Caso do Rego e no Triato, daí também a presença de conhecidos adeptos da equipa da Cruz de Cristo. Lançamento para Amaral. Corta de Neca. Sandro Gaúcho. Pelé. A subida de Vasco Faísca. Tira! O jogo está mais mexido, mais dinâmico. E o Belenenses aumentar um pouco a sua dinâmica de jogo. Pinheiro, bola para trás. São muitas as caras conhecidas então no Restelo. Não são muitos os adeptos para esta partida. Pontapé de baliza para o Vitória de Guimarães. Empata 1 no Restelo. Mayong marcou para o Belenenses. Benachur para o Vitória de Guimarães. Historicamente não é um palco nada favorável aos Minhotos. Já não ganham no Restelo desde 94-95. Na altura, a vitória por 2-1. Um dos gols a ser marcado por Pedro Barbosa. E para completar essa estatística, dizer que o Guimarães já não pontua no Restelo há 7 anos. E que nas últimas temporadas não se conseguiu sequer marcar um gol aqui. É nos últimos 5 anos, nas últimas 5 épocas, 5 vitórias do Belenenses, 7-1 em golos. Diz bem da superioridade azul. Só que a tradição não joga, pelo menos não costuma jogar. Não, tradicionalmente o Belenenses é uma equipa forte no seu terreno. Não é fácil ganhar ao Belenenses aqui no Restelo. Amaral, outra vez uma má opção do lateral direito brasileiro. Saganowski. Benachur. O atraso de Vasco foi é um defesa central de raiz, adapta-se bem à posição do lateral. É um jogador que, apesar de ser um jogador que fez o seu percurso quase todo no corredor central, até mesmo jogando como trinco ou pivô, foi uma feliz adaptação de Nelvin Gada ao corredor esquerdo, ao lado esquerdo da defesa. Ele foi lançado precisamente na primeira divisão pelo João Carlos Pereira, na Académica. Exatamente. É um jogador de grande qualidade, um jogador com bom sentido posicional, um jogador de equipa, um jogador que sacrifica em prol do coletivo. Um jogador rápido. Com experiência de futebol italiano, também muito competitivo, no Vicenza. É, e que lhe trouxe alguma cultura tática. Amaral. Mais um mau passo. Ele que é um dos bons laterais direitos do futebol português. Ele tem estado particularmente feliz até o momento. Lançamento para o Belenenses. Caminhamos para a meia hora de futebol. Empate no Restelo, penúltimo jogo da quarta jornada. Pode acompanhar mais logo também na Choupana o Nacional Sporting. Svard. Paulo Sérgio. Benachur. Corta de Pelé. É o Guimarães. O Guimarães, embora a espaços, tem momentos em que consegue estender a sua equipa pelo campo. E nessas ocasiões tem feito alguns desenhos interessantes.
Mário Sérgio a jogar com o Svarde. Falta cometida sobre o Vasco Faísca. Excelente pressão ao portador da bola, zonas de, ou linhas de passe completamente tapadas e Vasco Faísca sem soluções. Amaral, já poucas faltas neste jogo, dá positivo, é sempre acontece em Portugal. Mal passe de Gaspar, atraso de Sandro Gaúcho para Marco Aurélio. Svarde, bola para Amaral. Sandro Gaúcho, Silas. O Bolonense terá que dar mais largura ao seu jogo, caso contrário ainda vai aglomerar mais gente no corredor central. Silas. Aqui de cima vê-se muito bem o tal 4-4-2 do Vitória de Guimarães. Mas sempre, e agora já sem Targino, com Paulo Sérgio preferencialmente colado ao seu corredor, corredor de Guimarães. Passo longo para Vasco Faísca, demasiado longo. Sim, a equipa acabou por perder alguma mobilidade na frente de ataque, mas ganhou em termos de posicionais, na realidade. Paulo Sérgio no seu corredor é bastante forte e ocupa aquela zona de terreno e ali não será fácil ao Belenense desenvolver o seu jogo ofensivo. Livre para o Vitória de Guimarães. Equipa que na época passada terminou no 5º lugar, o Belenense fez pior, acabou em 9º. Kleber. Longo de Kleber. Pontapé de baliza para o Belenenses. Não está, no entanto, um grande jogo de futebol. Não está a ser um jogo muito, muito agradável. As razões já as apontámos. São, na verdade, duas equipas que estão muito encaixadas uma na outra, em que ainda não conseguiram encontrar o caminho para os desequilíbrios no adversário. E até o momento, apesar de já ter havido alguns lances de alguma qualidade, ainda não se ganhou aquela constância da dinâmica que se pretende. Gaspar, um atraso para Marco Aurélio. Neca. Livre favorável ao Vitória de Guimarães. Falta de Mayong sobre Kleber. A falta é mais atrás. Moreno a jogar com Kleber. Fora de jogo. Tirado para Benachour. Benachour. Eu tenho a impressão que passou a jogar um pouco mais descaído para o lado esquerdo e um pouco mais adiantado do que estava a fazer inicialmente. Passando lentamente para um 4-3-3. Sim, uma situação híbrida entre um 4-4-2 e um 4-3-3, embora muito pontualmente. Benachour. Neca. Falta de Vasco Faísca e vai sair cartão. Foi Gaspar. Vai sair cartão. É a segunda falta naquela zona, a primeira de Vasco Faísca, agora Gaspar. E é mais um amarelo nesta partida para Gaspar, depois de Amaral no Belenenses e de Paiva no Vitória de Guimarães. 50% da linha defensiva do Belenenses neste momento já tem cartão amarelo. Pontapé livre para Neca. Vamos entrar nos últimos 10 minutos da primeira parte. O Guimarães é uma equipa que tem jogadores que atacam a bola ou a zona de queda da bola de uma forma bastante decidida, muito agressivos a atacar os espaços e são muito perigosos. Contra-ataque não existe porque Lucílio Batista assinala uma falta de Mayong sobre Rogério Matias.
camaronês a empurrar Rogério Matias, na opinião do árbitro, não parece. Saganowski. A bola já saiu, é lançamento para o Bolonês. Lançamento para Amaral. Gaspar. Marco Aurélio. Falta cometida sobre Paulo Sérgio. Jogo demasiado morno, demasiado mastigado este entre a Valência e a Vitória de Guimarães. Amaral. As equipas também, João, têm abusado do espaço longo. Surpreendentemente o Belenenses, talvez dado o facto do Guimarães ter os espaços muito bem ocupados, não tanto o Vitória de Guimarães, porque isso é na realidade o seu estilo de jogo. É que o Belenenses, com o Silas, com o Pinheiro, com o José Pedro, os jogadores que gostam de ter a bola no pé, gostam de a trocar de pé para pé, é mais estranho. Esta aposta, pontapé para a frente, passe longo. Se calhar mérito do Guimarães, que lhes está a tirar todas as linhas de passe que permitiriam a construção do jogo. Eu iria mais por aí. Jeromel, Neca. Mário Sérgio. Moreno. Passe para Kleber. Passa arriscadíssimo de Jeromel, muito tenso. Mas um passo longo sem nexo. E o Kleber a chamar de imediato a atenção ao seu colega, que lhe pediu desculpa. Ao Sérgio. Mal passo. A ideia seria colocar em Pinheiro, saiu mal. Benachour. Kleber. Rogério Matias. Muito, muito rápido nas transições negativas, ou seja, transita muito bem para o momento de perda de bola. O Guimarães, como quando tem a posse da bola, ocupa pouco campo, quando a perde está privilegiadamente posicionado para transitar bem. As transições para o momento de posse de bola é que não, de um lado e do outro não estão a ser rápidas. Pelé. Muito previsíveis. Tem preferido o corredor direito para atacar a equipa do Belenenses. É neste momento, então, com a entrada de Paulo Sérgio, aquele corredor está mais tamponado. E naturalmente... também por tendência Amaral mais ofensivo, até por ser um jogador de raiz naquela posição. Sim, de raiz e com um jogador que procura jogar no eixo profundo. Lançamento para Amaral. Para já ninguém vai buscar a bola, apenas Pinheiro. Parece agora Mayong. Parte de Neca. A bola acaba por não sair. Benachour. Saganowski. Benachour. Tem bons pormenores. Este antigo médio do Paris Saint-Germain. De grande qualidade técnica. Mário Sérgio tem do outro lado Benachour. Não viu. Cruzamento. Largo. Demasiado largo. Guimarães a ser... leste a sair da pressão e a aproveitar muito bem os corredores laterais. Mais um mau passo de Amaral. Tem estado particularmente neste momento, neste momento começa-se a assistir alguma tendência para momentaneamente o jogo ficar um pouco partido. Aconteceu no lance anterior, um pouco mais, se calhar derivado ao facto de haver mais risco por parte das equipas. As equipas estão com mais intenção de chegar ao ataque.
Rogério Matias. E começa-se a assistir a um maior, espaço, a mais espaços no terreno de jogo. Amaral a virar para Vasco Faísca. José Pedro. Mau passe. Pontapé de baliza para o Vitória Guimarães. Marcações muito, muito próximas, muito agressivas, muito pouco espaço para os, atacantes, quer do Bolonenses, em especial, mas também por parte da linha defensiva também do Bolonenses. Há pouco ali um toque de Neca em Pinheiro, normal. Jaime Pacheco, como sempre, muito interventivo e quase sempre em comunicação com o suplente. Com um estilo muito próprio do Jean Pacheco. Moreiro, Rogério Matias, mais um mau passo também. Vai lá Saganowski, Pelé, bem jogado. Marco Aurélio, falta cometida sobre Mayon. E parece que o Pinheiro vai tentar aproveitar. Lá pouco preparava-se para matar a baliza. Mas não vai construir. Pensou melhor. É muito longe. Faísca. Gaspar. Corte de Kleber. Benachour. Demasiado comprido para Saganowski. Uma palavra para este. Para este ponta de lança polaco, um jogador extremamente móvel, muito forte fisicamente, com qualidade, que me parece ser um bom finalizador também. Um jogador habituado a um futebol mais físico, menos dotado a questões de preciosismos técnicos. Pelé, Amaral. Superioridade numérica por parte dos jogadores do Bolense na zona da bola. Do Vitória de Guimarães. A jogada agora entre Amaral e Pinheiro. Recuperou a bola do Vitória de Guimarães. Saganowski. Rogério Matias. Neca. Mayon. Muito bem, Kleber no caminho da bola. Experiência do central brasileiro. O jogo está mais agradável. Mais largura no jogo, jogadores bem mais posicionados nos corredores laterais, a bola a circular com mais fluidez e mais rapidamente, e fica mais agradável o jogo. Igualdade numérica aqui no, na linha defensiva do Bolonenses. A situação que não sendo de... um excelente remate de Amaral também. Não sendo uma situação de todo recomendável, mas que se as marcações estiverem bem feitas, não criarão grandes desequilíbrios. Foi o quinto remate do Bolonenses à baliza de Paiva. Vitória Guimarães com 4. Bastante perigoso este remate do Amaral, uma vez que o Mayon quase conseguiu chegar para fazer a emenda. Tentou ganhar um cartão amarelo, o Silas, não correu bem, mas mais um minuto. Amaral, outra vez a passar mal a bola, Rogério Matias, Kleber. Pelé no corte, Saganowski. Benachour. Mau passe, lançamento para o Bolonenses. Estamos a atingir o intervalo. Primeira parte que termina, e apesar do gol do Bolonenses ter nascido de um erro do árbitro, termina com uma igualdade que se pode considerar justa. Sim, penso que se ajusta àquilo que aconteceu no terreno de jogo. Equipas muito equilibradas, estilos diferentes,
muita supremacia defensiva face aos movimentos ofensivos e penso que seja justo um empate neste momento, apesar do tal lance de uma decisão errada do árbitro. Vai sair mais um amarelo. É para Moreno. Falta sobre José Pedro e será com certeza a última possibilidade da primeira parte. José Pedro, ele que já marcou daquela maneira, de livre, colocou a bola ao segundo posto. Vamos ver o que fará agora, partindo do princípio que será ele. Também lá está o Silas e o Amaral. É, mas para já é o José Pedro que vai juntando a bola. Há aqui duas opções. Ou um remate forte no lado do guarda-redes, procurando exatamente o segundo posto, ou o posto mais distante da baliza. E por outro lado, o Silas cortando a bola por fora da barreira no posto mais próximo. É, mas pela expressão dos jogadores, dá toda a ideia que vai ser o Zé Pedro a bater. Pé direito dali ao segundo posto é mais complicado. Lembro-me do Raí no São Paulo marcar assim numa taça intercontinental. Mas sim, até porque é muito, muito difícil. O guarda-redes estará à espera mais do remate para o lado contrário. Svard no corte. E intervalo no estádio do Restelo, numa altura em que Pelé tentava o remate. Empate a 1 entre Belenenses e Vitória de Guimarães, Mayong e Benachour, os autores dos golos. Vamos também sair para uma pausa, daqui a pouco regressamos para a segunda parte. Até já. Estamos de regresso ao estádio do Restelo para a segunda parte entre Belenenses e Vitória de Guimarães. Empata 1 ao intervalo. Intervalo que serviu para o Belenenses homenagear os seus campeões. Entre eles está uma jovem campeã do mundo, Anaís Muniz, campeã de triatlo. Foi homenageada no emblema da Cruz de Cristo. Quanto ao futebol, empate a 1 com golos de Mayong e Benachour. Jorge Golão, prevê-se alguma alteração de um lado ou outro outro para esta segunda parte, ou nem por isso? Pela forma como os atletas, quer do Vitória Guimarães, quer do Belenenses, têm estado ali a entreter-se com a bola, não me parece que para já exista mais alguma alteração para esta segunda parte. Recuperamos os golos. Primeiro, o Benachour a aproveitar um mau passe de Pinheiro, uma descoordenação com o Pelé. Depois, o médio francês a fazer 1-0 para o Vitória Guimarães. Estava decorrido o minuto 16. Logo a seguir, 5 minutos depois, conseguiu empatar a equipa do Restelo. Belo passe de Pinheiro, a posição de Paulo Sérgio é legal. O que não é legal é aquilo que aconteceu depois. Não há qualquer falta sobre Paulo Sérgio. Lucílio Batista, depois de alguma hesitação, assinalou grande penalidade, mal. Mayong converteu e é para já o melhor marcador da Liga Portuguesa com 4 golos apontados. João, não se prevêem alterações, teremos um início de segunda parte se calhar semelhante ao que foi a primeira, muito equilibrada, com um jogo se calhar demasiado centralizado. Sim, espera-se ou deseja-se que isso não aconteça, que os últimos minutos da primeira parte sejam um bom indício para uma mais qualidade de jogo, né, no resto deste jogo, e que continua a haver golos, mas que haja mais futebol, ou seja, pelo menos mais um futebol mais agradável. Enquanto as equipas não regressam, aproveitamos nós para sair para uma curtíssima pausa. Já regressamos para a segunda parte. Até já.
De regresso ao estádio do Restelo para a segunda parte, ainda não estão de regresso as três equipas. Estão olhando para o banco de suplentes de um lado e do outro, sendo que na equipa minhota já entrou o Paulo Sérgio e saiu lesionado o Targino. Quando vemos também a estatística, aparentemente ligeira superioridade do Belenenses, que na prática até não foi bem assim. Muito equilíbrio ao longo da primeira parte, apesar de ter mais ataques, mais remates, mais posse de bola, mas foi um jogo equilibrado, um jogo para empate, claramente. Sim, o equilíbrio é nota dominante. De qualquer das formas, alguns dados estatísticos refletem um pouco não só o estilo, como também o modelo de jogo das equipas. Mais faltas por parte do Vitória, menos posse de bola por parte do Vitória, ou seja, mais por parte do Belenenses. Isso reflete um pouco o estilo e o modelo de jogo das equipas. Em relação às opções, isto tudo dependerá essencialmente da forma como decorrer a marcha do marcador. Aí sim, os treinadores terão nos seus bancos suplentes. Vamos ver muito rapidamente o Carlos Carvalho. Diga-me se vai fazer alguma alteração para esta segunda parte. Para já não. Para já não há alterações no Belenenses. Eu fiz esta pergunta uma vez que há pouco, ao ver os jogadores suplentes do Belenenses, não tinha percebido que o Romeu não estava entre eles. Ele desceu juntamente com os seus colegas para o balneário. No entanto, para já não vai entrar. Dizia eu que as opções que os treinadores têm nos seus bancos são variadas, e eles jogarão essas cartadas de acordo com a forma como o jogo decorrer. São muitas as opções. Vemos Sequeira Nunes dentro do Belenenses e Carlos Carvalhal, o homem que lidera a equipa do Restelo desde a época passada. Esteve no Vitória de Setúbal, foi no Leixões que apareceu para o futebol, pelo menos se tornou mais conhecido. Orientou também o Vizela, o Desportivo das Aves, mas aí sem tanta notoriedade. No Leixões chegou inclusivamente à final da Taça de Portugal, depois perderia com o Sporting. Opções do lado do Belenenses, para além de Pedro Alves, guarda-redes, Rui Ferreira, A Amada, Romeu Sousa, Fábio Januário e Ricardo Araújo. Muitas opções, quer para a defesa, quer para o ataque. Romeu, homem de área, A Amada, um jogador para imprimir velocidade ao jogo. Do lado do Vitória de Guimarães, guarda-redes Nilsson, Medeiros, Dragoner, dois defesas, Manuel, Rivas e Pinta Silva. Também muitas opções para a formação orientada por Jaime Pacheco, que procura ainda o primeiro ponto no campeonato, depois de três derrotas nos três primeiros jogos da Liga Portuguesa de Futebol. É mesmo a única equipa que soma por derrotas os três jogos efetuados. É também, nesta altura, a pior defesa do campeonato. Tem também apenas dois golos apontados. Do outro lado está o melhor ataque da prova, mas que nesta partida não tem criado muitas situações para a baliza de Paiva. Para além do golo, recordo-me daquele remate de Pinheiro e pouco mais. Cabeceamento de Pelé e não muito mais do que isso. Paulo Sérgio, o homem que ganhou, e ganhar é literalmente a palavra, ganhou a grande penalidade que resultou o gol de Mayong. Um pormenor interessante da realização. Verificou-se que o Paulo Sérgio deve ter alguns problemas respiratórios e então o enfermeiro colocava-lhe um guento na camisola para lhe desobstruir as vias respiratórias. Tudo apostos para o início da segunda parte. Confirma-se, Jorge, que do lado minhoto também não há mexido. Exatamente, e nos faltava apenas para iniciar-se a partida, o mais importante, uma bola que vou oferecer Marco Aurélio a colocar a bola no centro do terreno. Recomeça o jogo entre Belenenses e Vitória de Guimarães. Já uma alteração feita, forçada nos minutos. Paulo Sérgio para o lugar do lesionado Targino. Penso que terá sido uma grande contrariedade para a estratégia que Jaime Pacheco teria desenhado. Certeza absoluta que isso veio alterar um pouco as opções e aquilo que estava previamente preparado para o jogo. O plano de jogo foi alterado.
Amaral, mau passe. Corte de Moreno. Pelé. E para já Carlos Carvalhal coloca dois homens a fazerem exercícios de aquecimento, Fábio Januário e também Romeu. Duas opções de ataque. Fábio Januário, ex-Gil Vicente, Romeu, ex-Vitória de Guimarães. Uma de 11 aquisições do Belenenses. Revelou muita atenção na pré-temporada a custo zero, o que não deixa de ser uma excelente política e ainda por cima jogadores de qualidade. É aquilo que essencialmente, dada o contexto ou a conjuntura do futebol atual, todas as equipas procuram reforçar-se o mais e melhor possível em jogadores em final de contrato e que não impliquem verbas envolvidas nas transferências. Rui Ferreira junta-se agora aos dois jogadores que falei há pouco. Do outro lado também Jaime Pacheco tem dois jogadores a fazer exercícios de aquecimento. Sinceramente não consigo perceber. O Emanuel, estamos a vê-lo. Jogador cedido pelo Sporting, contratado pelos Leões, mas que não chegou a atuar a nível oficial no Sporting. Amaral. Bola para Paulo Sérgio. Duelo com o Mário Sérgio. Ainda Paulo Sérgio. José Pedro a cair. Sem falta. Desde o fim do Batista. Gaspar. E para concluir a informação, dizer que o outro parece-me ser o Rivas. Jogador argentino. Dois jogadores de características ofensivas. Estará Jaime Pacheco a preparar uma mexida que lhe permita dar mais capacidade ofensiva à sua equipe. Moreno. Paulo Sérgio. Zaganowski. Benachir. Svard. Moreno. Jaramelo a jogar com o Mário Sérgio. Kleber, capitão do Vitória de Guimarães. Posse de bola, mas para já sem progressão da equipa minhota. Sim, e quando essa progressão tentou aparecer, o passo foi errado. Pois, mas as transições depois de recuperada a bola não estão a ser, bem conseguidas. Nota-se que o Belenenses exerce a sua pressão, ou pelo menos agride de forma mais contundente o adversário quando a bola entra nos corredores laterais. Mas não estão a conseguir, depois de recuperada a mesma, não estão a conseguir sair para o ataque. Paulo Sérgio. Pelé. Jogador algarvio. No Imortal de Albufeira, de onde é natural, e no Farense. Gaspar. Lento este início de segunda parte. É muito tático, muito tático. Muitas preocupações individuais ou pelo menos de posicionamento individual. Livre para o Vitória de Guimarães, falta cometida sobre o Rogério Matias. Cruzamento pelo lateral esquerdo, sai, mas muito mal. Pontapé de baliza para Marco Aurélio. É o Rogério Matias em esforço a tentar fazer o cruzamento, mas o seu pé de apoio muito longe da bola e eu não conseguir fazer o gesto técnico de forma eficaz. Vasco Faísca. A
tudo muito a este ritmo empastelado, as equipas muito posicionadas no seu meio campo à espera de que o adversário assuma algum risco, o outro adversário, e perde o espetáculo. As pessoas já começam a notar-se a insatisfação de alguma parte do público. Faz lembrar aquela parte final do Suécia-Dinamarca do Europeu, em que o empate servia às duas equipas, e então o jogo era isto. Não, eu não... Só que aqui o empate acaba por não interessar a ninguém. Não, de certeza absoluta que nenhuma das equipas quer empatar. De qualquer das formas, o receio de perder parece estar bastante presente. Gaspar. A tabela de Marco Aurélio, quinto jogador mais velho da Liga Portuguesa. Já com grande experiência, 8ª temporada no Belenenses. Jogou também no Rio Ave, no Farense. Com uma carreira bonita. Um jogador de grande qualidade. Foi crescendo à medida que foi participando nos sucessivos campeonatos. Mas é, sem dúvida, um dos bons executantes do nosso futebol. Passo para a velocidade de Paulo Sérgio. Vai lá Jeromel resolver o problema. Falta de Silas. Toca na bola, toca também no adversário. Foi Mayong, aliás, não Silas. Clever não está muito satisfeito, não que tenha grande moral para questionar entradas duras, que é um dos jogadores mais duros do campeonato português. Clever. Bola para Rogério Matias. É, sem dúvida, um jogador extremamente agressivo e com uma boa presença física, e isso nota-se nos duelos individuais. Defesa tranquila de Marco Aurélio, mas finalmente um pontapé de muito longe de Paulo Sérgio, mas ficou pelo menos a intenção, tentando Jorge Golão aproveitar o vento que se continua a fazer sentir no Restelo, e desta vez favorece obviamente a vitória de Guimarães. Obviamente, de facto, o vento continua a soprar com muita força e está também nesta altura muito frio. Gaspar. Mário Sérgio. Saganowski, Neca, Rogério Matias, três homens do Belenenses, mas o cruzamento foi mal, três homens do Belenenses na marcação, a três homens do Vitória de Guimarães que estavam na área. Vasco foi isca. Embora de forma um pouco, às vezes, inconsequente, parece-me que o Guimarães estará com uma melhor capacidade de circular a bola nesta segunda parte. Falta de Paulo Sérgio sobre Kleber. Livre para o Vitória de Guimarães. Cá está a bandeira do Belenenses. A exemplificar precisamente aquilo que falávamos. O vento e o frio também, apesar de estarmos ainda em setembro, está já uma noite fria em Lisboa. Toque de cabeça de Saganowski, a bola a chegar até Marco Aurélio. Primeiros 10 minutos praticamente de uma segunda parte sem grandes motivos de interesse. Um remate apenas de Paulo Sérgio, mesmo esse, sem grande perigo. Paulo Sérgio, do Vitória de Guimarães. Há dois em campo. Está a ser essencialmente um jogo de recuperações e perdas sucessivas de bola. Muita pressão no portador da bola, superioridade numérica na zona da bola por parte da equipa que está a defender. A bola não conseguir encontrar espaços. Pontapé de canto para a equipa do Belenenses. Descoordenação entre Jeromel
A simulação inicial até é boa, mas depois o toque de cabeça é que nem por isso. Entendeu que a bola transpôs na totalidade a linha final. Ponto pé de canto para Silas executar. Na forma como o Kleber está posicionado zonalmente à espera do... E o golo do Belenenses! 2-1, Mayong a fazer o segundo golo para a equipa do Restelo. E parece-me, João, naquela zona, aquela bola tem que ser do guarda-redes. É uma zona bastante, bastante... Foi quase só confirmar o golo de Silas, porque não sei se a bola não entraria direta na baliza do Vitória de Guimarães. A zona estava assegurada, não só pelo guarda-redes, como por jogadores do Vitória. A bola passa no primeiro homem, ou nos primeiros homens, e parece claramente que há ali alguma passividade do guarda-redes. Eu não diria do guarda-redes, diria da equipa, porque... Sim, mas é numa zona de intervenção canária do guarda-redes. Chega o guarda-redes atrasado. Não esteve tão bem quanto se calhar até desejaria. Certeza absoluta que desejaria. Excelente, Jean Pacheco, que chama já um homem. Creio que será o Manuel. É Manuel. É Manuel. Mayong confirma o estatuto de melhor marcador do campeonato. 5 golos apontados. Muito bem, Mayong, a aproveitar uma bola que cai ali numa zona proibida. Pelo menos passível de ser jogada pelo adversário, não pode. O Meião tinha dito que tinha para esta temporada o objetivo de marcar 15 gols, mas já vai muitíssimo bem lançado. É o que já leva quase metade do que conseguiu na época passada. Marcou 11 no Vitória de Setúbal. Já leva 5 no Belenenses. Um terço do objetivo está conseguido. Moreno, Kleber, Rogério Matias, corte de Pelé. Este tipo de cruzamentos são os mais fáceis de resolver pelas defensivas, porque são cruzamentos quase de frente para os defensores e não por vezes, ou a maior parte das vezes, não criam dificuldades. Confirma-se também aquilo de que já tínhamos falado na primeira parte. O melhor ataque fronta, agora claramente a pior defesa do campeonato. Vitória de Guimarães, 9 golos sofridos em 4 jogos para um candidato à Europa. É muito bom. Média superior a 2 por jogo. É uma situação que merece seguramente, ou merecerá seguramente, por parte de Jaime Pacheco, alguma atenção. Alguma coisa não estará bem com a sua organização defensiva. Embora as bolas paradas sejam normalmente situações que não é fácil de resolver, porque, e os dados estatísticos mostram, mais de 40% dos golos são feitos de bolas paradas. E no Vitória de Guimarães entrou o Manuel para a saída do Rogério Matias. Atenção a Silas! Ainda Silas, grande passo de Silas, ficou curto. A ideia é muito boa, ainda o Belenenses no ataque. E vamos ver quem é que agora vai tapar aquele lado da defesa. Ficou patente a excelente visão de Silas, que antes de receber a bola se apercebeu que tem um colega a aproximar-se no corredor direito, e ele, depois de não arranjar espaço para fazer o seu remate, tentou endossar-lhe a bola, mas bem posicionado o defensor, que acabou por resolver o problema. Bola em Svard. Agora, algum risco. Parece-me que é o Kleber que está na esquerda e o Moreno faz em situação sim, defensiva, algum risco. Posição de defesa central. Algum risco por parte de Jaime Pacheco, embora em termos estruturais... Moreno ficará sempre mais próximo da zona central da defesa. Com o Manuel a descair para o flanco direito, a tentar explorar o Vasco Faísca. Fora de jogo. O
que não é também nada fácil. Acho que foi isto que defende muito isso bem. Mas se o objetivo é dar mais largura ao seu ataque, Manuel terá que se posicionar essencialmente mais aberto no seu corredor. Pelo menos quando a sua equipa estiver a posse de bola. Amaral. Cruzamento, bola para Paulo Sérgio. Cruzamento para a saída de Paiva. Já lá estava meio outra vez. Estando em vantagem no marcador, o Belenenses neste momento terá todas as condições para jogar da forma que mais gosta de fazer. Ou seja, esperar pela perda da bola do adversário e sair em ataques rápidos, tentando chegar à baliza adversária de forma mais rápida. Neca. Mate de Neca ali, muito atrapalhado por dois adversários. E os adeptos do Belenenses parece que só agora repararam que Neca estava a jogar. É a primeira vez que o assobiaram. Não, de facto, na primeira parte já se tinha ouvido alguns assobios, mas de uma forma bastante tímida. Agora, mais interventivos os adeptos do Belenenses. Silas, Pinheiro. Bola para Paulo Sérgio. Empate nos remates. Vantagem do Belenenses nos golos. Tabela, Paulo Sérgio, pode marcar o Belenenses a cair. E o que é que o árbitro assinala? Assinala o cartão amarelo para o Paulo Sérgio. O que já deveria ter acontecido na primeira parte. E obviamente que o Cílio Batista, ao intervalo, soube certamente que a grande penalidade foi mal assinalada. Paulo Sérgio também devia saber que, em caso de dúvida, o árbitro não iria assinalar uma grande penalidade. E esta até parece... Contrariamente àquilo que aconteceu na primeira parte, dá uma sensação que, bem, forçou de novo. Okay. Foi à procura do joelho do defensor. Não há nada. Embora ele também não tivesse feito muito para tirar o joelho lá. Mas no próprio subconsciente, quer do árbitro, quer do jogador, deveria estar presente. Que, por um lado, o árbitro já sabe que a grande penalidade foi mal assinalada. Por outro, o Paulo Sérgio saberá também que duas no mesmo jogo é muito complicado. Claro. Corta do Vasco Faísca, fora de jogo de Mayong. Mas o jogo agora sim está aberto. Sim, o Vitória tem que arriscar. Mais vivo, mas com o Vitória de Guimarães a cometer aqui alguns... a correr alguns riscos que também podem ser aproveitados pelo adversário. Nomeadamente o facto de haver um para um na defesa. Ou seja, Mayong está sempre vigiado por Jeromel e Moreno a jogar à frente de Jeromel. Ou pelo menos próximo, mas não tão bem posicionado. Isto pode criar algum problema. É preciso ver também que Jeromel não é propriamente um jogador com muita experiência. Tem sentido algumas dificuldades. José Pedro está do outro lado, Mayong. Pode marcar o Belenenses. O remate, Silas, gol! 3-1, Silas a fazer o terceiro e tudo muito complicado para o Vitória de Guimarães. É aquilo que estávamos a dizer há pouco. O corredor central do Vitória de Guimarães está muito, muito vulnerável às investidas dos ataques rápidos do Belenenses. E com mérito, o Belenenses acabar por chegar a uma vantagem mais folgada. A substituição do Vitória de Guimarães favoreceu sobretudo o Belenenses, claramente. Passou a criar muito mais perigo. À terceira oportunidade marcou mesmo. Não resultou. A alteração tática também, a alteração estratégica de Jaime Pacheco. É verdade que tinha de arriscar, mas agora, se não é impossível, quase. 3-1. 2 de Mayong, 1 de Silas. Muito bem também José Pedro. E depois foi quase só perguntar a Paiva para que lado queria a bola. E agora, João, o que é que Jaime Pacheco poderá fazer perante um cenário deste? Arriscar uma eventual goleada, com reflexos, obviamente, na já de si frágil equipa, do ponto de vista psicológico, ou tentar, pelo menos, um empate? Estamos com 20 minutos. Não, eu penso que goleada não irá acontecer, porque
não se vão repetir estes erros. De qualquer das formas, também penso que o Belenenses não terá tanta necessidade de agora ir para o ataque de forma tão frequente e de forma tão incisiva. O Guimarães vai ter que assumir riscos, vai ter que ir à procura do resultado, se calhar procurando isto mesmo, remates de longa distância e meia distância, tentando dar mais largura ao seu jogo, ir à procura de corrigir aquilo que está mal feito, não é, até o momento. Benachour marcou o gol e pouco mais na equipa do Vitória de Guimarães. É difícil, aliás, encontrar referências positivas na exibição do Vitória de Guimarães. Muito pobre. Não tem sido uma exibição conseguida, de qualquer das formas, também tem coisas boas, nomeadamente o facto de terem condicionado e de que maneira a construção de jogo do Belenenses na totalidade da primeira parte, e isso é meritório. De qualquer das formas, para quem quer ganhar o jogo, precisa de fazer depois a transição para o ataque de forma mais eficaz, e nesse caso não teve a felicidade pelo seu lado de o conseguir, também se calhar por mérito do Belenenses. Canto para Neca. Benachour, alguém esqueceu ali do jogador francês. Uma desatenção ali na... Carlos Carvalhal não gostou. Uma desatenção ali na equipa do Belenenses. E não se pode permitir este tipo de jogadores livres já no dentro da área para fazer o remate à baliza. Estamos a meio da segunda parte. Do Belenenses vence por 3-1, esteve a perder por 1-0. E se confirmar esta vitória, o Belenenses consegue fazer uma coisa que já não conseguiu obter há 3 temporadas, isto é, vencer 3 jogos consecutivos na Liga Portuguesa. Depois da derrota com o Sporting, vitórias frente à União de Leiria e ao Penafiel. Jaramel. Aquilo que o Belenenses acabou por fazer foi essencialmente tirar a bola da pressão mais rápido, fazer mais variações de flanco, mais variações de centro do jogo e assim contornar a organização defensiva que estava a ser bastante eficaz por parte do Vitória de Guimarães. Parece-me também que aquela colocação do Jaramel como homem único na marcação, a Mayong, que tem muito mais rodagem na Liga Portuguesa e também tem alguma influência nisso. Não é uma aposta muito segura do Jaime Pacheco. Obviamente que são riscos que se têm que tomar. Para tapar num lado, tem que destapar no outro. São riscos que se têm que tomar. Porque na realidade tem havido situações de igualdade numérica ali, 3 para 3, às vezes 1 para 1. E isso pode ser, como já foi, fatal. Paiva. De qualquer das formas, há equipas que são extremamente rotinadas e bastante eficazes jogando desta forma. Atente-se àquilo que acontece na Holanda, em que eles assumem claramente, se o adversário tem 3 avançados, eles colocam 3 defesas. E quando não colocam 3 defesas, colocam 4, mas quando a equipa tem posse de bola, esse quarto elemento ali no centro da defesa integra-se no meio-campo para criar superioridade numérica. Romeu, preparado para entrar, quer explorar ainda mais... Lançando um elemento fresco para o ataque. Sim, penso que Carvalhal vai proporcionar a possibilidade de Romeu jogar contra a sua ex-equipa e jogar um pouco com os fatores anímicos no jogo. Ele que em 4 épocas em Guimarães marcou 21 gols, no ano passado apontou 5. Cartão amarelo para Svarv. Campeão dinamarquês no Brøndby na época passada. Não esperaria também ele o início de época, nem ele, nem se calhar ninguém, o início de época destes no campeonato para o Vitória de Guimarães. Troca por troca. Sim, é. As pessoas têm que ter consciência de uma coisa, que da mesma forma como o Manuel Machado pegou na equipa e teve algumas dificuldades para conseguir... Ele chegou a ser obter... muito criticado e queriam inclusivamente que saísse do clube e no fim chegou a um lugar europeu. Exatamente, para que o Manuel Machado conseguisse obter os frutos do seu trabalho, teve que perder muitos jogos ou perder alguns jogos, e não é de um dia para o outro que se muda uma equipa, um treinador, e que os resultados aparecem com simples estalar dos dedos. De qualquer das formas, há
casos em que isso acontece. São felizes alterações. E a ovação da noite para Mayon, que saiu para o lugar do Romeu, melhor marcador da Superliga, com 5 gols. É uma ovação bastante parecida pela produção do atacante. Manuel Neca. Moreno. Aslong. Amaral a controlar a saída da bola. Pontapé de baliza para o Bolense. Eu penso que é essencialmente isso que o Bolense neste momento vai fazer. É controlar o jogo. Esperar que o Bolense, que o Guimarães cometa alguns erros e tentar aproveitar. E há pouco uma situação curiosa com o Marco Aurélio, que tem a ver com os apanha-bolas. Quando a bola saiu, o apanha-bolas fez e bem o seu trabalho, entregou-lhe de imediato a bola para a reposição de jogo. E o Marco Aurélio, com um sorriso nos lábios, disse para o miúdo que está aqui a fazer esse trabalho: para a próxima, fazem isso mais devagar. O relógio corre a favor da equipa do Restelo, 3-1. Parece que o Vitória Guimarães tenha argumentos, mas já se sabe o efeito que um golo traz ao jogo. Antigo presidente do Moreirense levou com ele Manuel Machado para Guimarães. Agora separaram-se os dois. Muito pensativo o Vitória Magalhães. Lançamento para Mário Sérgio. José Pedro. Lá vem o contra-ataque da equipa do Restelo. Posição legal de Romeu. No meio tem José Pedro. Não dominou bem. Ou não dominou. Deixou bater a bola. A vontade de querer apenas controlar o jogo. Esperar que o adversário se desloque para criar superioridade numérica e depois sim tirar a bola rapidamente da pressão e aproveitar o espaço contrário. Mas não foi bem sucedido, claro. Moreno. Manuel. Entrou para a direita, agora está ali perdido na zona central. Não entrou nada bem no jogo. O avançado emprestado pelo Sporting. Mas é também muito complicado entrar com a equipa a perder sem grandes argumentos. Porque a realidade é que o Vitória Guimarães, depois de sofrer quer o segundo, quer o terceiro gol, não teve uma única possibilidade para marcar ele no segundo gol. Sim, a equipa não está a conseguir ganhar dimensão ou dar dimensão ao seu ataque. Por outro lado, expõe-se, tem-se exposto demasiado às investidas rápidas do adversário. Ficou ali, parece uma falta por assinalar sobre Paulo Sérgio, mandou o Lucílio Batista jogar. De facto, o Lucílio Batista deve ter sido informado ao intervalo que não existiu qualquer grande penalidade. Está a tomar de ponta o Paulo Sérgio. Foi enganado. O número 8 do Belenenses. O jogador tem que ser estar atento a estes pormenores. No Belenenses prepara-se mais uma alteração. Rui Ferreira. Antigo médio também do Vitória Guimarães. Médio defensivo. Aquele que os brasileiros chamam cabeça de área para jogar. Não parece que saia o Sandro Gaúcho, que joga no lugar dele. Vai, em princípio, atuar com os dois. Sim, poderá eventualmente sacrificar um jogador de cariz ofensivo, ou pelo menos mais ofensivo. Talvez o Pinheiro. O jogador que está nesta fase do jogo ao lado quase do Sandro Gaúcho. Exatamente. Não, dada a alteração que Jaime Pacheco fez, e Carvalhal sente necessidade de colocar ali um jogador numa zona defensiva do meio campo ao lado de Santo Gaúcho. Lançamento para o Vitória. Zaganowski. O cruzamento. E quase o cabeceamento de Neca. Valeu o corte de Vasco Faísca. Lance dividido, ganha Paulo Sérgio. Mal passo depois de Paulo Sérgio, teria para Romeu a altura para a substituição.
Sai o Pinheiro. Confirma-se então a saída de Pinheiro. Rui Ferreira ao lado de Sandro Gaúcho. Permite até dar maior liberdade depois a José Pedro e a Silas no apoio a Romeu. Sem dúvida. E também vai premiar a Rui Ferreira, dando-lhe a possibilidade de confrontar as suas equipas. Os aspectos psicológicos são extremamente importantes no futebol e Carvalhal muito atento a esses pormenores. Rui Ferreira que tem essa curiosidade. Não tem um único golo na primeira divisão portuguesa, isto apesar de ser normalmente titular nas equipas que representa. Já com um percurso bastante... Tem mais de 150 jogos no campeonato na primeira divisão. Exatamente. Zero golos. Mas Makelele também não marca golos e é importantíssimo, não é? Sem dúvida. Uma equipa vale pela soma das características de todos os seus jogadores e pela soma das suas funções e tarefas. Talvez por causa disso, na última jornada do campeonato inglês da temporada passada, José Mourinho deixou Makelele marcar uma grande penalidade e lá conseguiu fazer o seu gol, mas foi só à segunda. Pode ser que o Carvalhal também deixe Rui Ferreira marcar um gol, se as coisas se proporcionarem. Não me parece. Marcar um gol, marcar uma grande penalidade. Não mas... me parece que Carvalhal vá, opte por esse tipo de situação só porque o jogador está a defrontar a sua ex-equipa. E é preciso que haja um penalti. Se há partida, não for ele o normal marcador desse tipo de lances. Ali falta. Falta cometida sobre Sandro Gaúcho. Elemento discreto, mas de grande importância. O antigo médio do Beira-Mar. É, sem dúvida. É um elemento fundamental para fornecer os equilíbrios defensivos da sua equipa. Vasco Faísca. A complicar agora. Vasco Faísca. Falta de comunicação de algum colega mais próximo ao Vasco que não teve a oportunidade de se aperceber que vinha um adversário nas suas costas. Vasco Faísca aí está, neste tipo de lance estará à vontade porque é um jogador que domina bem o espaço aéreo e facilmente anulará este tipo de lances no ar. Paulo Sérgio. Neca. Benachour. Este jogador tem muita qualidade. Cá está outra vez. Sandro Gaúcho na recuperação de bola. Bem jogado por José Pedro. Demasiado comprido. Passa a ideia. Foi boa. Kleber. Zaganowski. Recupera o Bolonês. Romeu. Mal passe. O Romeu não tem sido muito feliz nas suas intervenções. De qualquer das formas, não é fácil entrar no ritmo do jogo quando se vem do banco. Mário Sérgio. Posição legal de Manuel Marques. Essa é uma má opção. Entrou pessimamente no jogo, Manuel. Nota-se que Manuel não estará bem. Era até uma situação privilegiada nas costas de Gaspar, mas aquela recepção deitou por terra qualquer possibilidade de perigo para a baliza de Marco Aurélio. Pelo menos não tem sido feliz nas suas ações neste jogo, Manuel. Sandro Gaúcho. Belo passe. José Pedro. Muito bem, a do corredor central a fechar. Nota-se neste momento já a preocupação de Moreno jogar mais próximo de Jeromel. E a equipa está um pouco mais equilibrada. Embora também ainda sem conseguir chegar com grande eficácia ao último terço do campo. E prepara-se a última alteração no Belenenses. Vai entrar o Fábio Januário. Que na época passada conseguiu dois golos, um deles muito bonito ao serviço do Gil Vicente. Eu penso que Carvalhal estará atento a esta pequena questão entre Paulo Sérgio e o árbitro
e vai promover a sua substituição. E de forma inteligente evitar que um jogador sofra o segundo amarelo e seja expulso. Neca, Svard. Não que o jogador esteja a ser indisciplinado, mas num lance qualquer pode haver uma situação em que haja uma queda ou uma simulação e o segundo amarelo será fatal para o jogador. Vamos ver se confirma a saída de Paulo Sérgio. Exatamente. Número 8, a deixar o terreno de jogo para a entrada de Fábio Januário. Médio brasileiro, jogava num tal de Colatina no Brasil, antes de ir para o Gil Vicente. É Fábio Januário, que também é um jogador de excelente qualidade, um jogador que tem a particularidade, tal como Paulo Sérgio, jogar bem com os dois pés, um jogador que joga no corredor, mas que procura muito bem o flete para dentro, um jogador de equipa também, mas que tem qualidade técnica e um bom remate. Tenta atacar o Vitória de Guimarães. Vai bater a pontapé de baliza para o Belenense. Excelente coordenação ali no centro da defesa entre Pelé e Marco Aurélio. Agora sim, perspectiva-se mais uma mexida na Vitória. Na Vitória. Rivas vai entrar no jogo. Um jogador argentino, atacante, com boas referências também. Jogava no Independiente da Argentina. Neca. Belenenses também não força muito. Claramente a sensação do dever cumprido. Belenenses está vai a gerindo apenas esta vantagem apenas. Precisamente. Não se estende no contra-ataque. Vai tentando gerir o tempo e o jogo, procurar pontualmente umas saídas rápidas para o ataque ou ataques ou contra-ataques, aproveitando um ou outro erro de posicionamento do adversário ou desequilíbrio defensivo. Parece que o Neca vai tentar o remate direto à baliza, antes disso a saída no Vitória de Guimarães do Benachur. Sai Benachur, sim. Ainda não se tinha percebido. Perspectiva-se a quarta derrota em 4 jogos na Liga Portuguesa para o Vitória de Guimarães. Situação complicadíssima para Jaime Pacheco e para o Vitória ao vivo. É na realidade o início de campeonato aquém das expectativas. Juro que faz Neca. Ela bate em Rui Ferreira. Dá-me a ideia que o número 4 do Belenenses sai antes do tempo da barreira. Deveria ter visto o cartão amarelo. Cá está. E o livre sem repetido. E era precisamente isso que Neca chamava a atenção do árbitro. Pontapé de canto para o Vitória. Silas a afastar. Moreno. Paulo Sérgio. Cruzamento de Paulo Sérgio. Neca. Rui Ferreira no corte. Paulo Sérgio, o do Vitória de Guimarães, que também prefere jogar no corredor direito, por força das necessidades da equipa, está no corredor esquerdo, sem grande rendimento. Sim, aliás a equipa do Vitória não tem conseguido dar muita largura ao seu jogo. Eu penso que é uma das condições quase que obrigatórias para que uma equipa consiga criar dificuldades à organização defensiva dos adversários. Depois de sofrer os gols, quase não, não criou uma única, como eu recordo, uma única oportunidade para marcar o Vitória de Guimarães. Sim, mas aí também podemos atribuir mérito ao Belenenses, que acabou por se fechar um pouco no seu meio-campo e resguardar-se. Dando iniciativa de jogo ao adversário, controlando apenas o jogo. José Pedro,
falta de Sford. Silas. Romeu. Bom toque, Fábio Januário pode marcar o quarto. Não marca porque Paiva impede. Belíssimo toque do Romeu. Excelente menor técnico de Romeu. E muito bem Fábio Januário a fazer uma diagonal interior, procurando entre linhas o espaço para se isolar. Muito bem, agora o guarda-redes Paiva. Boa intervenção também de Paiva, extremamente atento a impedir o remate eficaz. Kleber. Cruzamento de Paulo Sérgio. Bom lance. Cabeceamento de Manuel. Finalmente a aparecer no jogo. Saiu à figura. Excelente intervenção de Marco Aurélio. Uma defesa difícil. Muito perto. Manuel a cabecear bem. A bola, claro, um pouco próxima da sua área de intervenção e ele a conseguir os seus reflexos resolver o problema. Pelé no corte. Silas. Tranquilidade do Bolão. Sim, agora com mais espaços, mais. Amaral é nesta fase um dos mais inconformados. Já há pouco tentou apoio ao ataque, agora tentou a iniciativa individual. Sim, ele tem tido mais espaço físico pela sua frente para aproveitar e aí sim a tentar fazê-lo. Sempre em um cabeceamento de caneca, fica lesionado o Vasco Faísca. Exatamente, ele pede imediato a assistência. O Marco Aurélio tira a bola agora por fora, precisamente para isso. Saiu à figura o cabeceamento de Manuel. Fez a pelo seguro de Marco Aurélio. Tenho a sensação que Vasco deve ter feito uma ligeira entorce. Ao saltar com o Neca, terá colocado mal o pé no relvado. Penso que no joelho. Não foi muito clara a imagem, mas ele deve ter sentido um pequeno desconforto ao cair. Jogo interrompido, muito perto do final. O Belenenses vence tranquilamente por 3-1. Cá está a jogada. Vai ser pelo seu pé. Mas penso que ele estará em condições de nada de grave, apenas. Agora o Vitória de Guimarães. Bem que podia ter devolvido a posse de bola. Dá-me a ideia que a ideia do Moreno foi essa. O Manuel é que não percebeu e fez-se a jogar. Sim, mas Kleber acabou. Mas depois devolveram a bola. Acabou por não ir disputar aquela bola que caiu junto dos pés de Silas. Ele repôs o fair play. Saganowski. Posse de bola agora mais equilibrada. O Belenenses deu o meio campo ao Vitória de Guimarães. Permitiu essa recuperação. Este dado estatístico aos melhores, mas com pouca relevância. É o tipo de posse de bola que nenhuma das equipas gosta de ter, porque essencialmente aquilo que procura é a eficácia e a posse de bola por si só não resolve nada. É apenas um mero dado estatístico. Remate de muito longe de Manuel, sem perigo. Manuel em dois lances a tentar alvejar a baliza. Jaime Pacheco, pensativo, tem a vitória europeia como balão de oxigênio e como principal fator motivador da equipa. É uma vitória de grande mérito e sem dúvida excelente. Aquela equipa do Wisla Krakow não,
apesar de não ter demonstrado, ou pelo menos não ter conseguido demonstrar aqui em Portugal, é o tricampeão polaco. É o tricampeão polaco, é uma equipa de qualidade. Eu tive a oportunidade de os ver jogar na Polónia, é uma equipa com pelo menos era, com bastante qualidade. Pontapé de canto para o Belenenses. É de canto que o Belenenses ganhou vantagem. Corte de Kleber, ali pressionado por Pelé. Pontapé de canto agora para Fábio Januário. O Guimarães, apesar de estar a tentar chegar ao golo, não está muito, muito crente. A equipa está a acabar, está um pouco, já entregue ao resultado. Também não terá muito tempo. Lançamento para o Boledo. Em condições normais, 4 derrotas em 4 jogos significariam a cabeça do treinador. Neste caso, pelo menos até ao momento, e apesar de algumas críticas de adepto, neste caso ainda não se falou em nada disso, na saída de Jaime Pacheco do clube. Já, Vítor Magalhães é... Numa jornada que fica marcada para já por 3 situações complicadas, pelo menos referenciadas na União de Leiria, no Marítimo e no Vitória de Setúbal, ainda que nos estadinos por outras razões. Sim, Vítor Magalhães é um dirigente que normalmente gosta de dar estabilidade às suas equipas e não usa da chicotada psicológica como seu modus operandi, ou pelo menos não o tem feito na sua intervenção, área de intervenção. Fábio Januário a recuperar a bola, a discutir o lance com o Manuel. Instantes finais da partida, o Belenenses ganha por 3-1. Com 2 golos de Mayong, 1 de Silas. Tarek Guimarães até esteve em vantagem, graças ao golo de Benachour. Este tipo de jogo direto que o Vitória está neste momento a fazer não terá grandes possibilidades de êxito, dada a possibilidade dos defensores jogarem a bola de frente. Kleber, cruzamento muito largo, pontapé de baliza para o Boledo. Muito bem posicionado Marco Aurélio, a ter noção da sua posição em relação à baliza e a deixar correr a bola para fora. Já a seguir, não perca o Nacional da Madeira Sporting, jogo que pode colocar os Leões isolados no primeiro lugar do campeonato, em caso de vitória. E que pode colocar também o Nacional no primeiro lugar da prova, ainda que nesse caso ex-aequo com o Futebol Clube Porto e Sporting de Braga. Neca. Falta. Livre para o Vitória de Guimarães. Instantes finais do jogo. E parece que é a vez de Moreno. 3 livros perigosos, 3 executantes no Vitória de Guimarães. Primeiro foi Benachour, depois Neca. Agora a vez de Moreno. É, o leque de opções na equipa do Vitória é vasto. A mata de Moreno a bater em Rui Ferreira. E outra vez parece que Rui Ferreira sai antes do tempo. Vitória do Belenenses sobre o Guimarães, 3-1. Vida muito complicada para a equipa de Vinhota, está no último lugar da tabela. O Belenenses subiu ao terceiro, a igualdade para já com o Sporting e com o Rio Ave. Saímos para uma pausa, já a seguir, análise final do João Carlos Pereira e também as reações dos protagonistas. Até já. Estamos então novamente no Restelo, 3-1, João,
Vitória do Belenenses, que se pode dizer justa. Foi a equipa mais eficaz quanto ao Vitória de Guimarães, com registro defensivo para esquecer, pior defesa do campeonato, com 0 pontos. É tudo muito complicado na Cidade Verde. É, as coisas não estão fáceis para o Vitória, Rui. Na realidade, conseguiu, e penso com bastante mérito, na primeira parte, anular a organização ofensiva do Belenenses. Conseguiu chegar à vantagem, e depois, não, embora com uma má decisão do árbitro pelo meio, e note-se isso, acabou por não conseguir aguentar essa vantagem, e numa segunda parte em que o Belenenses conseguiu essencialmente desmontar aquela teia defensiva que o Guimarães tinha preparado, passou a fazer muito mais variações de centro do jogo, muito mais variações de flanco, e depois de ter chegado ao 2-1, ficou tudo mais fácil e o Belenenses passou a jogar essencialmente como gosta, dar a iniciativa do jogo ao adversário e explorar os desequilíbrios defensivos neste caso do Vitória de Guimarães. Na perspectiva do Vitória de Guimarães, aquela grande penalidade inexistente será com certeza o momento do jogo. Possibilidade para o Jorge Golão ouvir desde já os protagonistas da partida. E vamos começar por ouvir Neck, ele que regressou esta noite ao Restelo, um regresso naturalmente pouco feliz para o agora jogador de Vitória de Guimarães. Neca, como explicar esta situação de Vitória de Guimarães? A meio da semana fez um jogo muitíssimo bom a nível da Taça UEFA e, no entanto, na Liga Portuguesa, 4 jogos, 4 derrotas. Sim, temos trabalhado muito para dar a volta a esta situação. Penso que, mais uma vez, entramos muito bem no jogo. Conseguimos ficar a ganhar no 0, mas depois o árbitro lembrou-se de assinalar o penalti. E a partir daí o Belenenses cresceu. E pronto, não conseguimos contrariar o poderio do Belenenses, mas penso que temos que levantar a cabeça porque estamos a trabalhar bem e vamos dar a volta a esta situação. Se eu entender esse, então foi um momento decisivo, um momento em que o árbitro marcou a grande penalidade à frente ao Vitória de Guimarães. Sim, penso que sim. Até aí o Vitória tinha sido superior, mas a partir daí o Belenenses conseguiu superiorizar-nos e acabou por fazer um resultado, para mim, algo exagerado. Muito obrigado. Ficam as palavras de Neck, ele que, como disse há pouco, teve um regresso pouco feliz aqui ao estádio do Restelo. Tenho a oportunidade já de falar com o atual melhor marcador da Superliga, Mayong. De facto, tudo está-lhe a correr bem aqui no Restelo. Já 5 golos em 4 jornadas é um registro absolutamente fantástico. Sim, é bom para mim e para o Belenenses, está a fazer começar bem. Para mim, estou contente porque ganhamos e é o mais importante. Tinha dito que quando chegou ao Restelo queria marcar 15 golos no campeonato. Nesta altura já pensei mais? Não, eu parto sempre do objetivo de tentar fazer 15 golos. Se posso fazer mais, é melhor. Mas esse não é um objetivo principal. O objetivo principal é o Belenenses, é conseguir atingir o objetivo que é tentar ir à Europa. Mas sonhas ser o melhor marcador do campeonato? Será bom, mas como já disse, se conseguimos o objetivo do clube, essa já é uma coisa boa. O meu marcador, não vamos ver. Muito obrigado. Ficam as palavras de Mayong, a grande figura do Belenenses nesta partida, a apontar mais 2 golos. É nesta altura o melhor marcador do campeonato com 5. Ao meu lado já tenho Carlos Carvalhal, naturalmente estará satisfeito. O Belenenses já não conseguia vencer 3 jogos consecutivos para o campeonato há mais de 3 anos. Também por isso isto é uma vitória importante para si? Não, absolutamente. Não são coisas que são importantes para mim. Importante é fazer crescer a equipa, é tentar evoluir a equipa e tentar, acima de tudo, ganhar jogos, né? Independentemente das tradições ou dos recordes, que não ando à procura de recordes, nem me agarro muito às tradições, nem sou absolutamente nada supersticioso também. Aliás, até bastante racional. Este jogo é um jogo difícil de abordagem. Eu tinha dito que era preciso ser muito inteligente para ganhar a Vitória. A Vitória tinha conseguido uma vitória por 3-0 na passada quinta-feira. Um bocado de vento, ou melhor, o vento que normalmente aqui se faz sentir, acho que aliado um pouco de nervosismo, um estranho nervosismo da nossa equipa, fez-nos fazer uma primeira parte do qual eu não gostei. Entramos muito nervosos, aliás o golo é sintoma desse mesmo nervosismo que nós tivemos nessa primeira parte.
Depois retificámos algumas coisas ao intervalo, colocámos velocidade, acima de tudo fomos uma equipa inteligente. Não foi um bom jogo, um grande jogo de futebol. Também não fizemos um grande jogo, mas acima de tudo penso que o mais importante era ganhar, abordar o jogo com inteligência e acima de tudo sair do mesmo com os três pontos, que era o mais importante, fazendo mais três golos e somar pontos e no fundo também reconhecer que o adversário também dificultou muito a nossa tarefa. Tem por isso mesmo eu ainda há pouco disse que, e comecei por dizer que este jogo era de difícil abordagem, e, precisamente pela atitude de Vitória, da forma que a Vitória joga, e também pelo vento e o nervosismo que nos condicionou, mas depois creio que fomos evoluindo no jogo e conseguimos uma vitória que me parece justa. Muito obrigado. As palavras de Carlos Carvalho, considerar a vitória do Belenenses inteiramente juntos. Falta ouvir Jaime Pacheco, treinador do Vitória de Guimarães. Jaime, há pouco o Neca dizia que o momento decisivo acabou por ser a grande penalidade que o juiz assinalou. Tem essa partilha dessa opinião? Primeiro quero dizer o seguinte, nós sabemos da forma que o Belenenses joga. Joga sempre em contra-ataque, à espera de depois aqui e acolá surpreender, neste caso, a nossa equipa. Nós começamos bem, de alguma forma também sabíamos, trazíamos a lição bem estudada, que íamos fazer um golo. Depois daqueles dois golos de bola parada, eventualmente deram um cariz diferente àquilo que nós trazíamos em mente, que era ganhar e eventualmente, em qualquer situação mais precária, digamos, pontuar. O facto é que não fomos felizes, porque, acima de tudo, também fomos muito macios. O jogo não foi um bom jogo. Penso, de alguma forma, também aquilo que o Belenenses fez não dava para ganhar, e muito menos por três. Naturalmente que, quando se leva golos, como foi o caso do penalti do canto, depois é mais difícil. Nós temos é que tirar lições disto tudo e, de alguma forma, pensar que tem que se trabalhar mais e melhor, temos que ser mais aguerridos, no bom sentido, e temos que, acima de tudo, procurar ter mais ambição também, e é uma forma, no sentido que a nossa equipa apresentasse esses valores, nomeadamente quando se esteve a ganhar e até a empatar. Digamos, fizemos jogo por jogo, dá para ganhar, dá para perder, mas naturalmente que eu teria que dizer muitas coisas, mas eu não quero dizer, como é óbvio. Entendo que... Deixa-me então só fazer-lhe uma última questão. Jaime Pacheco, apesar da vitória na Europa, a verdade é que o Vitória de Guimarães no campeonato tem 4 jogos, 4 derrotas. Sente de alguma forma o seu lugar em perigo nesta altura ou não? O meu lugar e o lugar dos treinadores estão sempre em perigo desde o primeiro dia, porque nós temos a consciência que vemos os resultados, mas é preciso muitas vezes saber bem porque é que esses resultados acontecem. Sou treinador, sou pago para treinar, e é isso que tenho feito com muita honestidade, com muita seriedade. Naturalmente que quando as coisas correm pela parte negativa, como é o caso do Vitória nesta altura, nós sabemos que somos os mais responsáveis, mas se calhar não somos os mais culpados. De qualquer maneira, eu vou fazer o meu trabalho, como fiz até aqui, pensar que esta equipa precisa, seriamente, de ter mais atitude, ser uma equipa que jogue mais para os pontos e menos para as exibições. De qualquer forma, sente que pode dar a volta por cima? Eu sinto que sim. Agora, é óbvio que eu também sinto que nós precisamos de equilibrar mais este plantel em alguns aspectos. E, evidentemente, que agora não é possível. Sabemos que vai ser muito difícil o que nos espera até ao final, mas vamos ver, vamos ter confiança e ver no futuro. Muito obrigado. Ficam as palavras de Jaime Pacheco, naturalmente extremamente